Hoje a Duvale TV, com o programa Duvale Esporte, está diretamente aqui da cidade de Botucatu para acompanhar o Campeonato Paulista de Futebol de Mesa. Serão mais de 100 participantes nessa divina cidade, onde encontraremos o grande campeão paulista da temporada. Vem conferir com a gente. O programa Duvale Esporte vem diretamente aqui do ginásio Mário Covas, em Botucatu, para apresentar para vocês o Campeonato de Interior de Futebol de Botão. Esse campeonato, nessa etapa aqui em Botucatu, serão feitas duas divisões, onde equipes de São Bento de Sorocaba, 15 de Socorro, Botucatu e o Corinthians, da capital, estão disputando uma vaga na seletiva para a próxima fase. O campeonato é dividido em primeira e segunda divisão. E existem outras cidades ao mesmo tempo que estão tendo esse campeonato paulista e divididos em sedes. Os campeões de cada sede se enfrentarão na próxima fase. Estamos aqui diretamente do ginásio Mário Covas, em Botucatu, com um dos organizadores dessa Taça do Interior, o Paulinho. Paulo, como que é para vocês trazer uma rodada dessa para o interior paulista, em Botucatu, né, da futebol de mesa, e qual a perspectiva de crescimento do futebol de mesa em meados assim, onde que tem tanta tecnologia, as crianças procuram tanto as outras práticas esportivas que não seja o futebol de mesa? Bom dia a todos. Hoje a gente está realizando aqui a Taça São Paulo do Interior, pela Federação Paulista de Futebol de Mesa. Então, esse é um campeonato anual, né? Como eu disse para você antes, está sendo disputado em todo o estado de São Paulo, né? São Paulo, capital interior, dividido em primeira divisão, segunda divisão, através do ranking, terceira, quarta divisão, dependendo de quantos são inscritos, eles vão dividindo 14 botonistas por divisão. Hoje aqui, para que tivesse a segunda divisão, a gente conseguiu dividir a primeira divisão com 12 botonistas e a segunda divisão com 10 botonistas. Então, foram um número de inscrições que a gente conseguiu no interior. Eu faço um trabalho aqui no interior de captação do pessoal, todas as cidades da região nossa aqui e fora da região também. Sendo o interior de São Paulo, quem quiser jogar pelo Fora de Forma, e aqui no ginásio municipal, com o apoio da Secretaria Municipal de Esportes, é só procurar a gente aqui. A gente está aqui toda semana treinando. Não precisa ter material, a gente tem o material. Com o tempo, a pessoa quiser adquirir o material, pode adquirir, né? Então, é um trabalho que a gente faz no interior. A gente aqui reúne em torno de 8 cidades do interior. Desde Botucatu, Barra Bonita, Bauru, tem São José do Rio Pardo, Garça, perto de São José do Rio Pardo, uma outra cidade que se chama... Eu confundo com Santa Cruz do Sul, mas não é. Santa Cruz do Rio Pardo. Acho que, tem Santa Cruz do Rio Pardo e tem... acho que, não sei se é... Eu esqueci o nome da outra cidade, que é vizinha lá, como daqui em São Manuel, 22 e poucos quilômetros, né? Então a gente, todo mundo que quer se federar por Botucatu, está convidado. Né? Não precisa ter experiência, não precisa saber.
Não precisa se federar também, pode jogar sem ser federado, só para treinar e aprender, né? E para a gente é uma satisfação muito grande no dia de hoje trazer esse evento aqui. É, em novembro a gente terá uma etapa uma etapa maior, que é da Federação Paulista, que reúne todos os botonistas do Estado de São Paulo num local só, que vai ser aqui nesse mesmo ginásio ou no ginásio ao lado aqui, que é uma outra etapa que eu convido você para vir fazer uma matéria. Muito boa sorte, tá? Só para um adendo, crianças também podem participar? Principalmente crianças. A gente faz um trabalho para captar crianças, entendeu? Aqui no ginásio municipal a gente está iniciando ainda, a gente conseguiu esse espaço aqui e a gente vai começar agora a organizar para trazer crianças. A gente quer crianças no esporte, justamente por esse motivo que você citou agora há pouco. É, a tecnologia, o videogame, vamos falar direto no videogame, né? Atrai muito as crianças, celular, né? Então, o futebol de mesa estava diminuindo o número de crianças participando e iniciando. Hoje, com o trabalho que a gente faz, isso é nível estadual, não é só eu que faço esse trabalho. Aqui todos nós brincamos, todos nós jogamos, sério, a gente se diverte, a gente treina, a gente joga campeonato, sério. E a gente quer que as crianças venham também. É, hoje não foi possível porque hoje é pela Federação Paulista, então para a criança participar teria que ser federada, né? É, as crianças podem jogar no meio dos adultos, sem problema nenhum, num campeonato como hoje, né? É, apesar que tem também o sub-18, né? Tem a primeira, segunda, terceira divisão do sub-18. Se a gente tivesse uma criançada jogando, poderia ter aqui a primeira divisão do sub-18 do interior, né? Mas a gente vai chegar lá. Muito bem, muito obrigado, muito boa sorte, parabéns. Do Vale TV, cobrindo a taça do interior do futebol de mesa aqui na cidade de Botucatu. Mais uma rodada aqui do Campeonato Interior de Taça de Futebol de Mesa. Estamos com o atleta Luiz Fernando, o nosso querido Periquinha, que representa a cidade de Botucatu, inclusive. Perica, por que você migrou para o futebol de mesa? Você que foi participante de voleibol e de outros esportes, o que é o intuito do futebol de mesa e como que isso é legal para desenvolver para criança ou adeptos novos a participar? Na verdade, Amaury, eu já jogava desde moleque, né? Hoje a gente vê a molecada quase você não encontra mais. Então eu já jogava antes até da faculdade, já brincava. E assim, o bom é que desenvolve a concentração da criança, paciência, né? A coordenação, você tem que tocar no botão para chegar na bolinha. Então, assim, desenvolve muita, muita coisa legal. Fora, assim, a diversão, aquele negócio, aquela emoção de estar num jogo, você monta o seu time do jeito que você quer, né? Então, tem tudo isso. E a gente já jogava um tempinho, só que aí passou, depois de um tempo começou a ficar um pouco mais sério. Mas, assim, eu não consigo levar como os outros, como o Paulo, por exemplo, às vezes treina e tal, não consigo por causa do trabalho. Então, assim, mas é mais uma diversão, um hobby, entendeu? Parabéns, muito boa sorte no campeonato. E a gente vai estar acompanhando aqui com a Duvale TV, o programa Duvale Esporte, para ver quem vai sair campeão dessa etapa da Taça do Interior de Futebol de Mesa. Obrigado, Perica. Até a próxima. Um abraço.